Olá pessoal, aqui é Daniel Grandão. Hoje eu vou trazer mais um assunto legal para vocês, que é como melhorar a resistência no pedal. Eu estou aqui montando meu treino de base para estar voltando a andar. Estou aproveitando que eu estou começando do zero, né? Recuperando a minha saúde e vou fazer agora meu treino de resistência. E vou dividir um pouquinho com vocês como é que eu organizo a minha planilha de treino aqui, tranquilinho, para aumentando a distância gradativamente, depois chegar naquele objetivo de um pedal mais longo. Acompanhe aí que eu vou mostrar para vocês. Aí, bora falar sobre como ganhar resistência no pedal, né, para melhorar a distância, melhorar a velocidade. Vou estar montando meus treinos aqui agora, vou estar dividindo com vocês. Mas antes, eu queria salientar um negócio para vocês, é muito importante vocês darem uma pensada aí. Todo mundo chega e pergunta assim: Grandão, comprei um GPS fenomenal, tem todo lá, faz tudo automático para mim, todas as zonas cardíacas, já acompanhei A, B, C e D, todas as zonas de zona 1, zona 5, faz tudo, e não consigo evoluir, não consigo melhorar, né? Então, primeira coisa que eu pergunto é o seguinte: pô, se o cara foi lá, comprou um GPS, já tem todas as informações, gente, todo material de tecnologia é extremamente importante para você ter dados, para você saber aonde você vai trabalhar, como você vai trabalhar, né? Então, é de extrema importância o que eu vou te falar para vocês aqui agora. O que que acontece? Gastei X mil reais numa bicicleta. Comprei um GPS Galáctico. Todo mundo sabe quanto custa aí, que não é barato. Só que o primeiro passo é o que eu vou perguntar para vocês é o seguinte: você já foi no seu cardiologista? Você já viu como é que você está por dentro do seu coração? Sua pressão arterial, se você pode estar apto ou não a fazer essa intensidade de esforço. Garanto para vocês que esse primeiro passo é muito mais barato que qualquer bicicleta que você vai fazer aí, qualquer GPS que você está fazendo aí. Na verdade, é o médico que vai te dar o aval para você estar fazendo toda a atividade. É, mas todo mundo hoje, por causa de pandemia, está comprando bicicleta, andando que nem uns malucos aí. Eu mesmo, semana passada, mandei até uma brisa que meu amigo lá, o Dr. Luiz Carlos Miguita Júnior, né? Me atendeu perfeitamente, viu como é que eu tô e me liberou para atividade física. Pressão minha arterial tá controlada, meu batimento tá certinho, porque a gente sabe que depois dos 30, 35, 40, a galera que é da minha idade aí que já começa a pedalar, todo mundo tem umas plaquinhas de gordura dentro lá, né? Todo mundo, ninguém tá zerado 100%. A gente tem muita vontade, mas a capacidade não é igual. Então a importância de estar fazendo o check-up antes de estar começando. Depois nós temos aí os profissionais de várias áreas, tanto da educação física, assessoria esportiva, toda essa área que vai cuidar de você. Aí que você mais escuta e fala assim: mas grandão, não, você é a zona cardíaca, zona 2, zona 3, zona 4. Gente, é em cima disso sim que a gente trabalha. Mas é uma coisa assim, ó, todo o treinamento ele é individualizado por pessoa. Ninguém é igual a ninguém, né? Tudo que você começar a fazer de esporte, ou começar a se movimentar, você vai ter um benefício muito grande, independente de como, se é sozinho, se é acompanhado ou não, né? Acompanhado você corre risco de se machucar, sozinho você vai ter que descobrir, pode se machucar, lesionar, depois você pode gastar dinheiro com a sua saúde também. Mas a coisa mais importante que a gente vê hoje nesse processo é quando a gente vai organizar uma periodização de treinamento, a gente tem uns porquês que a gente avalia antes, porque senão a gente pode machucar vocês. Nessa base, se eu prescrever alguma coisa errada, você não vai evoluir. Então, todo mundo fala assim: ah, o GPS mostra tudo, grandão. O GPS fala tudo. Cara, aqui, ó. Entrei na internet aqui, peguei A, B, C e D de zona, zona 2, zona 3. Já peguei um treino com o cara lá e fiz. Gente, o treino pra ele, pra você, pra mim, é pra mim. Eu sei como eu tô. No vídeo passado, a gente falou se você conhece o teu equipamento. Às vezes, o cara sabe lá, pega zona 3, zona 4, zona 5, desce o sarrafo lá. Você vê, o cara sabe fazer força, ele não sabe girar, ele não sabe ter uma cadência, né? Ele não sabe qual que é o ritmo dele. Se ele é um cara que ele é passista, se ele é um cara que é velocista, se ele é um cara que é um cara escalador, cada um tem sua característica dentro do esporte. Cada um tem seu ritmo de pedalada, né? Todo mundo se preocupa assim: ah, cadência de fulano gira mais que nem um ventilador. Você vai ver o cara bem magrinho, ele tem menos massa muscular. Você tem um pouco mais de massa, você vai ter uma cadência melhor, porque você tem mais força. Então, o treino, por isso que ele é individualizado, né? Você não consegue fazer tudo isso. Então, o primeiro passo que eu falo para vocês, a gente chega e fala: grandão, velho, treinei, treinei, treinei,
não consigo evoluir, não consigo perder peso. Ah, usa monitor cardíaco, usa não sei o quê, usa medidor de potência. Tá. Qual é o seu objetivo? O que que você quer? Então, primeiro de tudo que a gente faz, vai no cardiologista. Vê como é que você está por dentro, vê do que você é capaz. Pega essas informações, leva com um profissional da área ou uma assessoria esportiva, né, um profissional de educação física, ele vai organizar o seu treino ou um treinador de ciclismo. Tem gente que chega aqui e fala, pô, não, já fiz de tudo, não consigo perder peso. Tá, mas já se questionou por que que você não perde peso? Já fez aquela busca profunda? Você já foi no seu endocrinologista, já verificou por que que você não consegue quebrar essa síndrome metabólica que não deixa você perder peso? Então a gente precisa de ajuda profissional, né? Precisa da orientação. Né? Tem o pessoal da nutrição esportiva que vai ajudar bastante, como organizar o cardápio, como tá fazendo as coisas. Quando a gente fala em cardápio, o cara acha que é dinheiro absurdo, não é aprender a comer certo, gente. Comer o que é necessário e comer certo. Às vezes você não gasta muito dinheiro. E às vezes o comer certo, né, tá bem de saúde, é mais barato do que comprar uma bike mais cara e não conseguir andar, porque o seu peso vai influenciar na hora do seu pedal. Né? Então, são dicas assim que a gente tem que ficar atento antes de pensar em ganhar resistência. Porque o ganho de resistência está interligado à perca de peso. Então, a gente fala, quando fala assim das fases cardíacas de treinamento esportivo, da zona 1 ou da zona 5, nada mais é que dividido em cada intensidade cardíaca por módulo, da 1, zona 3, zona 4, zona 5. Cada uma vai solicitar uma via energética para você e uma quantidade a mais de oxigênio, né? A parte anaeróbia, a parte aeróbia. Então, vou estar mostrando para vocês agora como eu organizo isso tranquilamente, de uma forma saudável, aproveitando que eu estou nesse processo, estou passando por isso. Eu preciso perder agora pelo menos mais 10 quilos, eu estou com 104 hoje. Então, vou mostrar para vocês uma atividade que a gente faz com segurança, num período aí de 4 semanas, vocês vão estar acompanhando o que está acontecendo, e quanto eu consigo baixar de peso no mês, pedalando tranquilo, fazendo um esporte legal que eu amo, que é a bike, sem se matar. Lembrando, para chegar onde eu vou fazer agora, eu tive tudo isso que eu falei atrás ali da ajuda profissional. O que é a zona de frequência cardíaca? É o intervalo entre 50 a 100% dividido em 5 zonas de frequência cardíaca. Ao manter o ritmo de intensidade dentro de cada zona de batimento cardíaco, você controla facilmente a intensidade do seu treino. Isso vai influenciar desde a captação de oxigênio, desde a queima de gordura e o ganho de resistência. Vai resultar na melhora do seu treinamento, né? Na melhora da sua capacidade. Então, existem várias formas de o pessoal usa. Ah, vou citar um exemplo aqui. Pega lá, fórmula do Carbonin lá. 220 menos a idade, frequência cardíaca máxima. Frequência cardíaca máxima menos a frequência cardíaca de repouso, vai dar a frequência de reserva. Frequência de reserva vezes a intensidade desejada, pode ser 50%, mais a frequência de repouso, achei meu 50%, repete a fórmula, 60%, repete a fórmula, 70%, repete 80%, 90%, 95%, 100%. Pô, achei todas as minhas horas de treinamento. Aí o que que eu faço com isso? Gente, as zonas são a organização do treino. Você é o responsável por aprender a executar. Aprendemos do videozinho lá atrás de saber usar o equipamento? É você que está em cima da bicicleta. É você que vai estar saindo para girar, aprendendo a respirar, botar a frequência cardíaca, aprendendo a ter paciência em estar tendo esse resultado. Por quê? O treino ele é chato. Às vezes a sua perna pede para querer ir mais rápido, mas você vai ter que segurar a onda, por isso que você tem frequência cardíaca. Se você, ao mesmo tempo que você tem que montar em cima da bicicleta, fazer o chá de sininho, que a gente chama aqui a hora em cima da bicicleta para ganhar resistência, quando você sabe aquela prescrição daquela intensidade do coração que você está ali dentro, ele é chato, por quê? Você tem que respeitar o treinamento, né? Você vai ter que respeitar. Chega uma hora que você quer acelerar, mas você vai lá e ultrapassa aquele limite. Então você acaba quebrando o ciclo que você está fazendo. Então treinar é chato pra caramba, divertido é andar de bike. O que que eu fiz agora? Dividi meu treino em três. Fase 1, eu preciso fazer a aquisição de força de resistência. Então aqui no bairro eu tenho uma subida de 300 metros, leve, só que longa, onde eu consiga descer, colocar uma transmissãozinha mais pesada, subir devagarinho para começar a trabalhar a parte de força nas minhas pernas. Eu vou repetir isso por 7 vezes.
né? Desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Lá atrás eu já fiz alguns vídeos para vocês mostrando como é que a gente descobre a transmissão para fazer o trabalho na subida. Então eu vou voltando a minha força devagarinho. Só que se vai dar 45 minutos, 50, acabou a minha força. Treino 1, treino 2, 1 hora e meia de pedal. A gente usa a volta de Londrina aqui, né? Que é um percurso que é assim, ó. Tem subida e descida. Então você vai embora. Então eu fraciono ele, faço 5 minutos numa cadência um pouquinho mais forte, usando uma frequência cardíaca entre 60 e 70%. Cara, tranquilo. Deu 5 minutos? Para de fazer força e roda para recuperar. Deu 5 minutos? Volta a fazer. Então eu vou fazer 10 vezes esse 5x5. Depois eu vou rodar, já vai dar 1 hora e meia. Fechou. Terceiro treino que eu vou fazer é o treino de 2 horas a 2 horas e meia de resistência. Então eu vou trabalhar entre 55% a 80% no máximo. Por quê? A própria distância e o próprio trajeto que eu vou fazer já vai oscilar a minha frequência cardíaca. Então eu vou pegar a descida, eu vou pegar umas subidas mais longas. Então não, chegou no adianta cardíaco, tira o pé. Tá chegando próximo de 50, se acelera. Então por isso que tem a zona para você aprender a fazer o seu controle, por isso que você está vendo. Ah, não, mas eu não tenho GPS que calcula automático. Ah, eu não tenho isso. Aqui embaixo, eu vou deixar lá na descrição. Manda para mim. Quem precisar, eu mando a planilha de treinamento com as frequências cardíacas para vocês estarem achando para vocês. É a fórmula, já está pronta no Excel. Só basta digitar a tua idade e a tua frequência de repouso. Já sabe as intensidades cardíacas. Quem tem interesse em descobrir qual que é as suas intensidades, o que é teu 40%, 50%, 60%, 70%. Eu deixo a formulazinha pronta no Excel para vocês, já mando, abre no computador em casa aí, já cada um se vira. Beleza? E aí a gente vai estar acompanhando. Vamos ver como é que eu vou estar fazendo isso aí, quanto eu vou conseguir baixar de peso no mês. Fazendo um treino simples. Aí você fala assim, não, mas você vai manter por isso? Gente, eu preciso manter esses trajetos de escolha para o teu organismo poder absorver o treinamento, acostumar com ele para ter a melhora. Se eu ficar variando de trajeto cada dia para subir uma intensidade, seu organismo fica uma bagunça, você não consegue entender o que está acontecendo. Então, eleja o lugar sempre da resistência e tenta manter por pelo menos 4 semanas o mesmo treino. Para você dar tempo de fazer força, estabilizar, para depois você buscar a sua melhora. Se você ficar mudando de trajeto para tudo quanto é lado, você vai se divertir, mas resistência você vai ficar sofrendo um pouquinho. Então, isso que é a base que a gente faz: é um treino de baixa intensidade, só que de longa duração. Então a gente começa a fazer esse trabalho e a gente vai evoluindo. Então vou aproveitar que eu vou estar voltando e fazendo isso e vou estar mostrando para vocês. Por semana, eu vou tentar aumentar 20% na intensidade, em tempo. Eu fiz 2 horas e meia, eu vou fazer 2 horas e 50, 3 horas. Eu vou tentar. Eu tento, não consegui, eu paro. Opa, achei meu limite. Lembrando sempre do bom senso. Então, dentro de um pedalzinho tranquilo, vamos ver quanto eu consigo perder peso no final do mês aí. E a gente volta comparando e está mostrando para vocês. Quando a gente pega os atletas que já treinam, são outras vias metabólicas, outras intensidades, é muito mais fácil. Então, estou mostrando para vocês um treino simples, fácil de fazer, que eu estou fazendo para perder peso, para voltar a buscar minha resistência. Conforme eu melhorar nesse módulo, a gente começa a torcer o cabo lá na frente. Mas primeiro eu tenho que ter essa aquisição. Senão eu não consigo nem fazer os treinos de resistência. Que para fazer as repetições e os tiros, você precisa de resistência, senão você não aguenta. Fechou? Gostou? Deixa o like, o joinha, se inscreve no canal, manda a pergunta pro próximo. Valeu, abraço!